A repórter Aline Aragão traz uma matéria, um detalhe, de uma apreensão de drogas e uma perseguição que acabou com a derrubada de um poste. O fuleiro, em alta velocidade, bateu em um poste e estava com uma pessoa, né? Tinha feito, estava com um carro. Ah, foi um carro roubado. Aquele carro que derrubou aquele poste, assim mesmo, Sobral, foi. Eu passei, eu vi lá, um dobrou, né? E veja o que aconteceu com o fuleiro. Mas não teve nada, o fuleiro. Foi preso só. Eu pensei que o poste tinha caído por cima da cabeça dele, pô. Aí o barulho de violência. O cara aprontou, rapaz. E é ex-presidiário, viu, doutor? Ex-presidiário. Aí, é por isso que eu vi ali. É uma diferente da outra, é? É um balanço só. Então também, não é o meu diretor dizendo que nessa mesma matéria tem um cara que fez uma mulher de refém. Por isso que eu olhei ali. Dois casos, é? Torturando. Mostra aí, vá, vá. Porque não divide. Olá, Bareta, boa tarde para você que assiste ao Tolerância Zero. Nós estamos aqui no Batalhão de Rádio Patrulha trazendo em primeira mão a informação sobre uma apreensão, ó, disso aqui, cerca de 30 quilos de maconha apreendido agorinha pela manhã lá no bairro Santa Maria. Também foram apreendidas duas prensas. Equipes de inteligência do batalhão trabalharam a informação de uma entrega, um carregamento de droga que ia ser entregue hoje pela manhã ali no Santa Maria. E foram para o local, confirmaram o local da entrega e de imediato perceberam a aproximação de um cidadão e de uma mulher que ia fazer a entrega desse entorpecente. Procederam à abordagem e com ela foi encontrado aproximadamente 30 quilos de drogas. Esse cidadão nos contou que veio do interior de Alagoas, fretou um veículo e veio para cá buscar em torno de 10 quilos dessa droga. Então eles receberam voz de prisão e o material apreendido. Conseguimos também fazer a apreensão de prensas, né, para trabalhar, embalar o entorpecente. Coronel, a gente teve informação também de que o esposo dessa mulher que foi detida, ele está preso. Ele está no sistema prisional, já está identificado, e ela que estava exercendo aí esse trabalho, né, de fornecimento do entorpecente. Agora a gente destaca também que foi uma madrugada bastante movimentada para o pessoal da Rádio Patrulha, viu, Bareta? Inclusive com uma perseguição policial que terminou com a colisão do poste aqui no bairro Santo Antônio. A gente tem inclusive as imagens desse poste que caiu sobre uma padaria. As equipes da RP, no dia de ontem, receberam um pedido de apoio das equipes do Batalhão de Turismo, BPTU, dando conta de um veículo que havia sido roubado naquela região da Orla. Em patrulhamento ali próximo ao bairro industrial, uma de nossas equipes visualizou o carro. Iniciou-se aí uma perseguição que só parou em virtude do infrator ter colidido o veículo num poste de energia elétrica. Então, em seguida ele foi preso, logicamente, né? E o veículo apreendido e recuperado. Teve também a prisão de um homem que mantinha aí uma mulher em cárcere privado, inclusive com tortura, viu? Exatamente. Essa mulher, ela teve o cabelo raspado, sobrancelha raspada. Qual foi a situação que ela foi encontrada? Ontem um dos nossos policiais recebeu um pedido de socorro, dando conta aí de um cárcere privado. Um ex-presidiário havia levado para um local indeterminado aí uma garota. E lá ele estava maltratando ela, cortou o cabelo, ele fazia imagens e mandava para a família. E aí um colega nosso de folga repassou para uma equipe de serviço. A gente deu uma trabalhada aí numa forma de fazer essa localização. Conseguimos localizá-la no endereço, no Tubiacanga. E lá conseguimos resgatá-la e prender o infrator, né? Como falei, tratava-se de um ex-presidiário. Parabéns pelo trabalho aí por todos do Batalhão de Rádio Patrulha, Bareta. E a gente fica por aqui com essas informações, como eu disse, aí madrugada bastante movimentada aqui para o pessoal do RP. E essa informação em primeira mão dessa apreensão aqui de drogas. Bareta, é com você. Parabéns ao pessoal da Rádio Patrulha, sob o comando do tenente-coronel George. E houve uma matéria referente a essa apreensão aí de droga. E houve uma série do... Não é da perseguição do Dublô, não foi? Hein? E o do cárcere privado, que é isso aí. Então o trabalho da polícia tem feito um trabalho importantíssimo, principalmente para o pessoal de Rádio Patrulha. Olha, eu vi o comandante da maior polícia do Brasil, que é de São Paulo, são mais de 100 mil homens,
dizer, rapaz, se não fosse a Rádio Patrulha, com toda a rota, com toda uma Rádio Patrulha tão importante nas ruas, então eu gostaria que o comando cada dia mais crescesse a Rádio Patrulha. É como aquela história do Cosme Damião. Você lembra daquele Cosme Damião? Que era o policial que chamavam Cosme Damião? Nas ruas, na cidade, rodando ali a pé, os dois aqui, ó, ó. Era importantíssimo junto à sociedade. Aí acabam. E a Rádio Patrulha não pode se acabar mesmo. Já teve uma época que a Rádio Patrulha chegou a ter só 10 carros. 8 carros acabaram. Agora estão reativando, porque é importante isso, comandante. Não é coronavírus, não, viu? Tá bom? Isso é tosse de raiva.